Olá, meus amigos conectados aqui no canal da Loja Nepal. Hoje eu estou com a família aqui no sítio Três Pedras. Nós vamos fazer um churrasco e eu vou mostrar para vocês justamente a churrasqueira que eu vou utilizar, que é novidade no site da Nepal, uma churrasqueira descartável de origem dinamarquesa, um produto que fez sucesso na Europa, tem diversos prêmios de melhor design, melhor invenção do ano, e eu vou mostrar para vocês o quanto ela é sensacional e o quanto ela é prática para esse tipo de situação, para o pessoal que é overlander, pessoal que é campista, ou mesmo para remadores, por exemplo. Tô louco para levar uma dessa daqui numa remada por aí, poder fazer um churrasco numa praia deserta. Então, ele é um produto muito interessante. Vou colocar detalhes dela para vocês aqui na imagem. O que eu quero mostrar mesmo nesse vídeo hoje é o funcionamento dela. Eu já estreiei uma em casa, achei sensacional, achei muito prático. E quando eu recebi dos vendedores dessa marca aqui o primeiro contato, eu confesso que eu fiquei com o pé atrás. Eu achei esquisito, como é que eu vou comprar uma churrasqueira, como é que eu vou vender uma churrasqueira que você vai jogar fora após o uso. Mas depois de um tempo, com a apresentação da proprietária da marca no Brasil, é que eu fui entender o tanto que o produto é interessante. Da mesma forma que a gente tem que comprar um saco de carvão toda vez que a gente faz um churrasco, nesse caso aqui a gente compra apenas essa churrasqueirinha aqui, ó, que é pouco maior do que um... Ele é do tamanho de um maço, daqueles maços de papel A4. É exatamente daquele tamanho. Então vou mostrar para vocês como que ela funciona, como é prático. Em cerca de 5 a 10 minutos depois que você liga, ela já está pronta para ser utilizada. E ela assa a carne muito rápido, porque a grelha é extremamente próximo das pastilhas de carvão. Deixa eu abrir ela para poder mostrar. Depois de aberta a embalagem, ó, é bem simples a montagem. A gente tira aqui a grelha, deixa ela para o final. Eu vou montar apenas agora os pezinhos dela. Lembrando que essa churrasqueira ela é feita 100% de material natural. Ela é feita de papelão reciclável. O carvão dela é carvão de bambu, que dura pra caramba, apesar dele ser pequenininho. O isolamento térmico aqui por dentro, para que não pegue fogo no papelão, é feito de pedrinhas vulcânicas, que depois você pode destruir e jogar, por exemplo, num vaso de planta ou no jardim. Praticamente tudo aqui é biodegradável, vai se decompor rapidamente, ou você pode, se você tem uma fogueira no lugar onde você está indo, você pode consumir essa churrasqueira inteirinha, do jeito que ela está aqui em cima de uma fogueira, ela vai se destruir por completo. Então, para montar o pezinho, eu vou encaixar ela aqui. Após montar ela no pezinho dela, que é bem fácil, é um encaixe simples, né? Eu vou encaixar por último a grelha dela, só que primeiro eu vou acender duas a três pastilhinhas dessa de bambu para poder ela já espalhar para as outras. Esse processo é muito simples, ela joga pequenas faíscas de uma para outra para poder acender tudo rapidamente. Então eu vou fazer esse processo. É impressionante como o processo é rápido, né? Eu acendi só duas pastilhinhas dessa de carvão, coloquei aqui no meio e já está espalhando de uma para outra, é muito rápido. Então esse churrasco, além de tudo, é um churrasco fácil para qualquer pessoa. Pessoas que têm dificuldade de acender aquelas churrasqueiras maiores, de fazer aqueles procedimentos com o carvão e dali ficar reacendendo, abanando, etc. Isso aqui você não precisa fazer nada disso, ela é muito rápida. Vou colocar aqui um pãozinho de alho. Eu tenho que ficar atento porque ela acaba assando muito mais rápido do que uma churrasqueira normal. Olha, não tem 5, 6 minutos que eu liguei a churrasqueira, eu já coloquei o pão com alho, né? Já coloquei também aqui um
um prime rib aqui e vou colocar minha linguiça. Vou mostrar de perto aqui, ó. Dá uma olhada, ó. Agora eu vou colocar linguiça, a gatinha tá aqui, né, gatinha? Já tá querendo comer um pãozinho. E esse pão aqui, se eu bobear, ele já queima, ó. Olha como ele é rápido, ó. Dá uma olhada. Acabei de colocar, cara. Aqui, ó. Bola. Impressionante como essa churrasqueira, ela assa muito rápido, muito rápido, porque você está muito, muito perto do carvão, né? Então, ela é ágil pra caramba. Na embalagem fala que ela dura uma hora de fogo, né? Mas na verdade, eu testei em casa, ela durou 2 horas suficiente para você assar carne. E mais 30 minutos ela ainda ficou quente em cima, ou seja, para você manter uma carne que você já assou. Quando ela está ligada, funcionando, ainda assim, ó, você pode segurar ela e levar para um outro lugar. Você pode movimentar ela, né? Ela não esquenta nas laterais. Só embaixo que ela fica quente, mas nas laterais não. Isso aqui é um belo produto para presente, para você chegar na casa de uma pessoa que você vai visitar. Você dá uma dessa de presente para a pessoa fazer um churrasco de forma muito prática, né? Então, é um produto muito versátil. Você pode fazer na varanda da sua casa, num camping, na praia, em qualquer lugar onde você tenha dificuldade de utilizar aquelas churrasqueiras já armadas e grandes, né? E se você for colocar na ponta do lápis, o valor que você gasta com ela não é muito diferente do que a gente gasta comprando carvão, comprando um álcool gel, lavando uma grelha, às vezes estragando esponja, etc. Que você não tem nada para lavar depois que acabar o churrasco, não tem bagunça para arrumar. Nem mal começou o churrasco aqui, ó. Dá uma olhada, ó. Pãozinho com alho já totalmente assado. Já vamos colocar mais, esposa. Tá lá. Vou colocar a linguiça aqui também para assar.